estás? Bien. Olitas, ¿no? Hoy. Bueno. Hola. Buen día. Ah. Esse mais só mesmo se ligar da série. Olha esse. Uhul! Uhul! A onda bate ali um pouquinho na pedra e vem, faz um semi-triângulo. Oh. Vem vindo meio de lado. Sim. E nessa? Oh, pera. Entonces, yo como no conozco. No, esto es arena, Isabel. Ok. Ok. El disco que tú ves ahí. Ok. Hombre. Solo no hay recto. Vidas também, é legal, mas linda praiazinha. Quem não sabe, eu tô nas Canárias. Quem não é inscrito, se inscreve aí que eu vou ficar amarradona, hein? Ela esfarelou na hora que eu fui botar ela dentro, ela não fez o buraquinho. Mas valeu, a barrada. Uhul! Oh! Uhul! Rosa! Pra esquerda! Uhul! Uhul!
aqui, tá passando um tempo aqui. Tamo junto! Tá assustado agora!